O ministro Jorge Mussi, no exercício da presidência do Superior Tribunal de Justiça, indeferiu liminar para trancar ação penal contra um procurador aposentado acusado de receber mais de R$200 mil em vantagens ilícitas quando exercia o cargo na Promotoria de Justiça de São Paulo. Segundo o Ministério Público Estadual, os valores teriam sido pagos por uma empresa para que fosse nomeada para a realização de auditoria externa em contas e documentos de fundações privadas. No STJ, o ministro Jorge Mussi afirmou que não há ilegalidade que justifique a concessão da liminar em regime de plantão judicial. Ele observou que o Tribunal Paulista apontou a existência de indícios suficientes para instaurar o processo penal. O vice-presidente do STJ também deferiu liminar em mandado de segurança para garantir a participação de um candidato em concurso da Aeronáutica. Embora tenha apresentado laudo médico favorável, a banca o considerou inapto para as fases seguintes do processo de seleção. Segundo o ministro Jorge Mussi, há evidente perigo da demora nos autos, já que o teste de aptidão física está agendado para a data próxima. Ele também enfatizou que, de acordo com as informações do processo, o candidato cumpriu a determinação da banca e apresentou o laudo psiquiátrico favorável. E ao analisar um conflito de competência suscitado por uma empresa de terraplanagem em recuperação judicial, o ministro Jorge Mussi, ainda no exercício da presidência, deferiu liminar para designar em caráter provisório o juízo da Vara de Direito Empresarial, Recuperação de Empresas e Falências de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, para decidir sobre medidas urgentes relativas a uma demanda trabalhista. O ministro destacou que os atos de execução de créditos individuais promovidos contra empresas falidas ou em recuperação devem ser realizados apenas pelo juízo universal, assim como quaisquer outros atos judiciais que envolvam o patrimônio de tais empresas. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!